Atenção, presença de hostis. O drone está no céu. Marcando um capitão. É o alvo. Atenção, tem uma torreta. E com esses são três. Indo para posição. Preciso ir para uma posição melhor. Certo, uma posição alvo marcado. Entendido. Alvo marcado. Já posso ir. Inimigo abatido. Desconfiando de algo. Já nos espera! A partir da madre com todo! Vamos enseñarles quem manda! Disparem! Estão vindo direto pra gente. Qual é a ordem, chefe? Tô atacando os alvos. Todos inteiros. Peguei ele, foi abatido. Peguei ele.
esperem. Tem atividade hostil. Narco com uma porra de minigun. Pertinho do container. Peguei o terceiro. Tem painéis de luz aqui. Achei o gerador deles aqui. Tem uns painéis de luz aqui. Cuidado, tem um alarme no lugar. Alarmes desabilitados. Não vão chegar reforços pelo ar. Volte, volte agora! Certo, caminho. Tô vendo o alvo. Deixa eu achar uma boa caminho. Atacando de novo o alvo. Já posso atacar. Alvo eliminado. Ei, tá tudo certo. O drone está no ar.
Eu piloto. Temos a localização de uma central de comunicações do Santa Blanca. Hackeie os registros de mensagem e veja se podemos identificar o cara que controla o programa de treinamento. Tem um capitão cacete, na mira. Esses caras têm morteiros. Peguei o terceiro alvo. Alvo no telhado. Alvo no telhado. Eles têm um sistema de defesa aérea? Tô vendo um gerador.
Tô vendo dois narcos aqui. Onde você viu eles? Ei, ei, tem um grupo de sicários. No prédio do QG, dentro. Ei, atirador do cartel com metralhadora pesada. Lá no lixão. Tô vendo um bando de sicários. Lá, do lado do container de comida. Entendido. A caminho. Deixa eu achar uma linha de localizado. Localizei o alvo. Peguei ele, foi abatido. Qual vai ser, chefe?
Veja um narco, perto do lançador Sun. Tô vendo dois sicários. Não vejo eles. Perto do lançador Sun. Helicóptero chegando. Estou vendo um sistema de defesa aérea.
A barra tá limpa. Granada. Granada, toma isso.